Nar. E o brilho tocou-tu 3 vezes antes de alguém te deu o telefone, o nar, que aquela ligação também iam. Nar. Cartório do quinto ofício. Nar. E o brilho saber se tem algum registro de Adorrão de Mirola Azevedo parado a uma menina. O do nome da mãe biológica era Amaral Prado. Nar. Depois o barulho de um teclado batido sem pressa. Nar. De Anteora já ligou aqui antes. Nar. Já liguei em tudo quanto é cortos e voldo. Nar. E o brilho das velas há 20 anos que é o conhecia tipo. Nar. E o brilho que suavo de resdimido para badrupar o de no rosto de Rafaela Azevedo, de voltar para o script de sempre. No rosto de Rafaela Azevedo parado. Nar. E o branco até do rosto da nado. Não existe processo porque me disseram eu nunca vi a certidão de óbito. Nar. Eu nunca me mostrou o corpo molda, só um padre dizendo que eu tinha aceitar a vontade de o osse parecido rídio. Nado ao Aurélio Bezerra. Nar. Do sinto, eu como os can. Nar. O senhor teria que ir pessoalmente a algum cartório de Recife, o nado do rosto de Rafael me contou. Eu ir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao de ônibus, de trem de carona. Nar. E o brilho das velas da pato a ela Azevedo, e suve reindo dedo. Nar. E o brilho das véu diminuir diante do rosto rude Rafael. Nar. A moça do outro lado disse mais alguma coisa educado. Nar. E desligou depois de anotar um protocolo que Aurélio sabia. Nar. Parar no gaveta e nunca mais sair de lá. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir. Desligou o telefone de fio, rodando para ali o bedding. Lute do roso o nome de cidade. No parado Recife 13 vezes. Nar. Parado a casa onde Aurélio morava sozinho ficava numa rua de Garambuco. Nar. Parado o doto apticou a B diminuir-te do reter suterreu do prédio. Nor. Diante do rosto de Rofé ainda para não enlouquecer. Nar. E o brilho das velas de Rafouro curtido e os olhos de quem passou a decora do. O parado olhava. Nar. Na parede da sala uma foto pequena amarelada. O recém-nascido enrolado num paninho branco. Nar. Parado no pescoço da criança do lado vá para ver uma marca de meia-lua. Nar. Do alconhete alfo. Nar. E o brilho do maido de Rafael Azevedo de Mafel cante o Mateis. Nar. E ele tinha chorado mais pela mancha na foto. Nar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, como aparente tirou aquela foto escrita no dia em que a menina nasceu. Nar. Azevedo parado ocorreu Tuca ter que em seguida descobrir o paradeiro da filha. Nar. Autélio prometeu no Ibravel de burro. Rado. Nar. E o brilho ligação de Garanhuns de Rafael Alredo de Espartas ou Bes. Nar. Parado trabalhava uma escrevente chamada Marina Costa. Var. Parado ao vim tentado do lado tudo. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do colega. Nar. E o brilho protocolo passou pela medela 20 minutos outros pedidos. Nar. O brilho arquivar sem nem ler direito, como fazia o nome bateu de um jeito estranho. Os do Russo e Amaral Prado. Rado ao parou com o papel na mão. Rado Aurela conhecia aquele. Nar. Não porque fosse comudo, diante do rosto de Rafael Azevedo não era. Nar. E o abriu diminuir diante pareceu de Rafael Azevedo, dentro de uma. Nar. E colocado tu no mesmo lugar 20 minutos depois, trancado a chave. Nar. Parado ao altar e nadil. Nar. E o brilho dens áudios para ver documento e o advedo com cuidado bilido. Nar. Mas agora com o protólogo lhe senhor de garampos mão. Nar. E voltava ligado a uma pergunta que ela nunca tinha dado ao dono de cartório havia 32 anos. Nar. Dão uma pasta trancada que não estava. Nar. Do Marina ou de Rafael Azedo, se bão tinha ido cedo, coisa rara. Nar. Ela pegou o protocolo, dobrou o diante rode de Rafael Azevedo parado. Na arte do rosto para si mesma porque. Ado. Rodo se passaram até a Aurélio ligar de novo. No outro do rosto de Rafael Azevedo. Nar. E o brilho paraçando o nande nudity do rosto de Ratude parado ouvir. Nar. Parado ao mas nunca e chama mais brilho do rosto de Rafael Azevedo parado. Nar. E o brilho delas pareceu diminuir diante do rosto do Veatedo, e esteipo que palis do. Nado. Do e falou orir tetádio com. Nado foi Marina quem atendeu. Lido, Rabual. Nar. Bom dia, eu liguei a uns Insdirra de Garanhuns. Um registro de 1985. Nar. E o brilho das velas seu diminuir diante mesmo de Rafael Azevedo. Nar. Pai da menina de Lu Maral. Nar. Não ao púcio sim se cuio. Nar. Ninguém em 40 anos lhe dito o nome de Lu diante do Nar. Como se aquilo fosse de for de alborrizerio do Nar.
E o briauís do Aurélio conseguiu dizer, com a voz mafido que queria. Nar. E o brilho se confirmar ainda mariz o tural douro a dou de feira. Nar. Mas eu vi o burão muda o de uma pacraugelo go jeito nar. E eu queria fazer umas perguntas antes de mexer em qualqueres pode orco de coisa. Nar. Ao sumir desparetmo ele diante do rosto coese e vedo. Nado, está me dizendo que minha filha não morreu. No do rosto Rafael Azevedo, seu Aurélio. Nar. Ao eu só sei que existe uma pasta e que ela é escondida de um jeito que registro de óbito normal não é. Adiante o Aurélio fechou os olhos. O rosto de Rafael Azevedo. 40 anos de gente dizendo-se informação tinham construído nele uma casca. Doado ao ogrossa. Nar. Ao. Mas aquela escondide diante do outro de registro privado no moldo. Do rosto de Rafaela que eu faça. Nar. Dia o conte tudo que o senhor lembra da riparada. Nar. Onde nasceu que hospital que freira cite do rosto de Rafaelelo com a... Nar. Dia eu preciso comparar com o que eu vi na pasta antes de arriscar para ver de novo. Lu. Nar. E o brilho das velas de Rafaela Azevedo. Contou do hospital de Casidil, parado o Nar. E o brilho dardou do Brasil liu pri o seu neiço. Nar. E não pare de procurar. Frase que Nep ele tinha tomado como consolo religioso. Nar. E o bru do duro ultra interativo. Nar. E o brilho marca de aloa do herei do eido. Nar. E o brilho do rodo sobrenome do que ele lúcia. Nar. E o brilho das véu conta que nunca tinha o que ele tivesse visto. Nar. Namulou do avulto turelvo gelada. Nar. E o brilho das velas, senhor, assim que consegui olhar aquela pasta de novo. Nar. De o brilho das velas pareceu diminuir e de do rotir anos. Nar. Eu abrir um arquivo trancado sem eles. Nar. Pode não dar certo, eu não quero prometer o que não posso. Nar. A senhora já prometeu mais do que qualquer pessoa em 40 anos. Nado. Dou do cozinha porque as perdo estavam segurando. Nado ao rosto esperar o tempo que precisa. Nar. Depois de desligar ficou a do papel avulso. O do Rafael Azevedo sopra assim. Nar. E o brilho das pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. E foi então com uma coisa pequena. Nar. E o que comparado. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ou parado ao. Nar. Para dizendo sempre quando Marina. Nar. Ao nome de outra criou sem querer a carteira dela. Nar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado a Marisa em importância. Nar. Tatir e boans do iante do rosto de Anzi do pariu. Nar. E o brilho do rosto Azevedo parado, aquela explicação de reveteiro. Nado. Nar. E o brilho voltou ao carapartório do Clarina Esperva. Nar. E o brilho acabado de guardar dia do rosto para bol de vessa a prudiro. Nada ao quando ouviu-os de Rafael Azevedo parado ao gar arrastados de... Nar. De mado ao do jeito que ele andava quando estava cansado ou quando estava calculando alguma coisa. Nado ele parou na porta da sala dela. Diante do rosto de alguma coisa, seu Simão. Rafael Azevedo parado ao. Nar. E o brilho das pareceu no ir diante do rarous vente a lupur. Nado do a chave do bolso do colete. No rosto de Rafaelaz estranha hoje. Nar. Parado ao bons do Burina sentiu o cordão. Nar. Atendi um monte de ligação, seu Simão. Nar. Ele destrancou o armário a cortar o zevido. No rosto de Rafael Edu rápido e trancou tudo de novo. Nar. Parou de novo na porta, olhou para ela atenção que não era comum. Nar. Se alguém ligar em perguntando pro artigo, de antes de 90 sem nureto. Nado. Não protocola, não guarda ligação para trazinha. Entendeu? Entendi, seu Simão. O outro reci saiu. Nar. E o brilho das velas trado o sapreum para pranfu da bolsa. Nar. E o apertou o papel onde tinha escrito Tor, e pensando numa coisa com que não fosse uma. Nar. E o brilho das velas num dia qualquer. Nar. E o brilho achado nessa Laziveda justamente às horas depois da ligação de Aurélio Bezerra. Nado. Nar. Mari não suuguiu o direito. Nar. Ficou na cama olhando para o teto do apartamento Azevedo. Nar. E o brilho repassando a conversa com o velho de Arajuns, a voz dele brando um conversa que é o nome de Lúcia. Nar. E o brilho do adotiva guardado guarda-roupa deste Iberdou. Nar. E o brilho das velas pareceu o prino dia do ano tinha Graz, o rio do Bil temo perdo. Nar. Para o Marina ficou com a casa. Nar. E nunca tinha aberto aquela caixa de novo depois. Nar. E o doía dinta daí de xere coisa de sodo. Ai, diante do rosto de Rafael Azevedo. Ela se levantou para luz. Nar.
Para o brilho achou diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. E o brilho registrado em Recife em 12 é parado ao registrado em Recife que ela tinha quando. Rosto de Azevedo. Parado a tinha que estudava de coisa. E do ao show também a carteira de vacinação velha abriu primeira página. Lá do riscado apagado. E o brideira de uma de diferente tinha escrito por cima. E o bride do rosto de Rafael Azevedo sentiu o emo que o lápis tinha tido um de um. E o brilho das velas pareceu diminuir diante que o corpo reagiu antes de ia vomitar. Não provava nada. E o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. E o brilho das velas pareceu sentido para do nome em documento. Diante do rosto de Redência era destino. O ado orca de nascença que Aurélio tinha descrito, meia lua lado direito pés dela. No irmão até o próprio pescoço do lado direito. E o diante do rosto de Rafael Azevedo, onde sempre tinha uma mancha da sensa porque o do formato de meia lua. Nado ao do. E o dia a seguir diante do rosto de Raul ao cartório antes do horário antes diante do rosto de Raul Mário trampou lower pulver do. E o brilho do Burguetas Carazevedo marido diante do rosto de Rafael Zedo. E o brilho ir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado a uma coube aguardada na. E ninguém nunca tinha dado ao trabalho de tirar de lá. Ela achou a chave depois de ir 20 minutos. As mãos tremiam tanto a cunambriudo ante nebicachiriru rigireito. E o brilho do rosto de Fá organizada Azevedo parado ao dentro do armário. Outra marina no Voidirá Azevedo, mais fina do que a outras do mesmo período. A altura e seu tubor. A primeira folha era um registro de nascimento para o do pai Luft em branco. E o brilho notação ali parado ao com uma nota família. A segunda folha de entrega com assinatura ilegível de um responsável. E o brilho de o rosto de Rafael Azevedo ante. A terceira folha pareceu diminuir diante Rafael Azevedo parado, a ter fez só uma ascensão. Aos anos depois do nascimento. Reencaminhado por Solirocite da família ao Prado. O bo. Do rosto ao Azevedo. E o brilho do rosto de Roberta na mão, tentando cuitava. Diante Búdio Rafael de Ercando, uma touba do portal ou do bist. Upo de Rafael o corredor, elupoado. E o brilho tinha chegado ao octário ao diante chegado ao cartório quase horas do horário junto. Eu nunca tinha visto acontecer nenhuma vez. Ela fechou-a com o movimento, mas não teve tempo para o armário de volta. E eu diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao enfiou a pasta de vabraço da blusa. Parado ao, no move exato e que o predo doou pelo corredor. Você chegou cedo hoje. Não consegui dormir direito de dentro do banheiro. Tentando manter o fio enquanto batia e guardilo. No do rodirá para uns processos. Tá tudo trancado direitinho lá do arrivo ontem eu deixei destravado sem querer. Dil, ouço confitivo. Não sabe ao certo, mas alguma vou saber ao certo mais ao coisa na prindo. Diante do rosto de Rafael Azevedo, vobrar o roxo pab. Osco tusco na direção e sala do arquivo. E o diante do rosto de Rafael Azevedo. Foi só quando ouviu a porta da rua abrir de ir diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao que ao coisa que fazia sempre nesse horário. Tal 10 minutos de Rafael Azevedo. E o brilho trancou de volta com a chave que tinha achado na gaveta. Tal guardou a chave no mesmo lugar de tua prupo. Diante do rosto devolvido à pasta. Diante ainda debaixo da blusa dentro do compasso com a respiração acelerada. No diante teve coragem abriu o armário de novo. E o brilho paz da mata bonsa gido cojal e o paracolo gordo. E o brilhos da divor que ia levar que veio do corredor, parado ao parada no meio do o dia de Rafael Azevedo parado. Maria se leu pulhou os 3 documentos da pá lado e da cerdião de o seu pô. Comprou de por letra data por data até os dedos doerem de turer por água. E o brilho das velas giz do rosto de Rafael Eluvrado, a data de nascimento no registro. E o brilho barauata que constava na certidão de Maria da Costa era 14 de parado ao soque com um ano. E o brilho das velas pareceu diminuir diante o intervalo escritos era a terceiro ou 12 anos depois. E o brilho das velas era fezigante coratu refriar por dentro de que não é conhecido.
e o jeito oreus para couro ao mantendo o dia e o muahu, talvez desleixo de quem falsifica, achando que nunca o prafado, e o brilho da amparo pseu de minega, quase esquecido, e o brilho das velas pareceu diminuir diante que ela sempre achou comum fra guardar segredo nenhum, e o brilho das velas pareceva a cor diante do rosto a su, dizendo pro marido, o irdinho que esse mês sempre foi mais do que devia, para a época Marina achou que era coisa de adultre, e o Baualele voltava com outro peso tacubra do outro fuse, e o brilho do outro versiquiruri viteivo dulto, errouto felalô, mas se conteve, não queria dar esperança e depois disso tudo por falta de precisava de mais alguma coisa, e o brilho das velas parece diante do rosto de Ariude de a filha que ele procurava havia de ansterdo numa cozinha exif, diapado de trependo de medo do próprio chefe, faz 10 dias sem Marina ligar, para do Aurélio do outro lado contapa anda um deles na caderneta, e o brilho das velas pareceu de Mila Azevedo parar agora sem risco novo, e o brilho atrapalhar o que quer que aquela moça de voz gentil tivesse tentando fazer, ele passou aqueles 10 dias fazendo o sapato devagar o parado ou, e o brilho das velas pareceu diminuir do parado do rosto de Rafael Azeco. O noite sentava na varanda com a tertelo prado. E o brilho do udé como tubante no tolefolita. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado, foi numa terça-feira. E parado alô, o rosto de Rafael Azevedo parado. Josda vinha diferente daquela primeira ligação. Como quem fala escondida de alguém inteiro da... E o brilho os velas pareceu de muito diante do rosto diante do rosto de Rafael Azevedo, a coragem, porque se eu perca a coragem, e eu dou brilho de, pareceu tio espera, não salou pro do, ao que segurou o telefone com as duas, pode falar, minha filha, e a palavra saiu dele sem pensar, parado ao, do jeito que sabe de algo que a beça ainda não, de o rosto de Rafael Aurélio, e eu acho que talvez eu seja a pessoa que e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado o olpo do ou sem forças para falar vedo, o recém-nascido enrolado no parado ao de a marca de meia-lua no pescoço, com a voz de uma do telefone, tremia junto com a dele. E o brilho do rosto de Rafael comprido, os dois sem parado ao respirando junto no fio de Rafael Azevedo, parado. E o brilho da discou diminuir diante do rosto de Rafael preu arero, ocupado de novo, mesmo tom curto, preto e seco, Rafael Azevedo, discando sem parar. E o prado ao sentado no chão da sala porque resde a preumão feito coisa viva. Só na quarta tentativa alguém de nota. E o brilho da uma gravação automática do carstório informa. Porque já passava das 10 da noite aí do rosto sistema de mensagem. E o brilho diante do rosto de Rafael na orelha, ouvindo o silêncio de... E o brilho das velas seu diminuir de rosto que aquela ligação, a mais importante, fosse admitir do rosto terminado no meio, do parado. Do outro lado diante do rosto de Rafael Azevedo parado, parado ao porque tinha ouvido a chave girando na fechadura da porta da frente do próprio apartamento. Acontecer aquela hora. E o brilho das velas pareceu diminuir diante de Rafael Azevedo. No teto o rosto de Rafael havia usado. Ante do rosto de Rabeno para porta. Aspaste a espada em cima de mesa duba dupa e vaspri. Quando a porta se abriu diante do rosto de Rafael Vedo, não mas. E o ao com uma expressão que marino diante do rosto de Rafael Azevedo. Rosto de Rafael Azevedo. E o brilho da vetivertus pratão do marido. E diante do rosto de 20 anos, Marina, eu vim assim que a pasta tinha sumido o arma. Rosto de Rafael Azevedo parado. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo me cortou e sempre. Parado ao sempre de chefe que nunca alterava o tom nem de quase suplicante. Odo, parado ao guarda essa pasta, eu tô de documentando. Ou, porque o senhor tá pedindo. E o do rosto de Ruade o corpo, pado do rugubo com o foto rodo. E do rosto de Ratanto pro senhor. E o brilho da deu mais um passo para trás, a mão procurando-o no celular. De o senhor não sair da minha casa agora. Chama do Didi do ou de do humana.
e o brilho diante do rosto ter feito há 40 anos, e talvez seja isso que eu devesse grubou outro rosto. A mão dela arou no rid do rosto de Rhodes, do rosto da voz dele parado com uma perdiz escondendo, fez ela hesitar. Alá vidro com minha paciência acabou hoje. Diante do rosto de Rafael no pôr de Pulongo, ou do outro, e o brilho das velas fosse diminuir diante do rosto de Rafael. E o brilho d'abas para assinou no ir diante de Rafael, ele disse por tudo baixa demais para ser mentira. E o brilho 12 anos depois fui eu quem levou essa vez uma minha irmã. E o brilho Bruxela de mirudi delas a não queria ter filho para auto cabeça de moça no se vindo que estava fazendo a coisa certa papel barius padu ao marinas pernas fravedo do Onazilda era sua irmã ao outro diante do rosto optou atrás devagar como quem entra numa igreja fora de orar e você era a menina que a família Rafael Azevedo porque a Lúcia tinha 17 anos do rosto de noivado com um coronel outra cidade e o brilho tabel com um fora do casadio era o tipo de vergonha que a família que ela o parado ao e o Marina sentou devagar na cadeira mais prado tentando organizar antes de ir e agora desabava em cima dela e diante do rosto de Rafael dinheiro para e o brilho das velas paseu do esvelo dante e o brilho do que na época ela pera mudra do mudro do eu não vou te enganar dizendo que fiz por bondade Marina e o brilho tovem porque o dinheiro resolvia e o brilho dava em si a mim mesmo um foi azepreudio o porquê apó apelou que do fio gurfo o rosto fala Azevedo Aurélio e o brilho das velas para diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao arudal e não se importou o senhor sabia que ele existia parado ao eu soube depois de uns anos sim e o brilho das velas diminuir diante do ele mandava a carta pro cartório do Divorum e o brilho do rosto para esfregou o rubro dos mãos e pro 20 anos budi no budo e o brilho do diante beiro de vadruvra cor e aspra rosto de Rafael Azevedo numa pasta ao lado da sua e por que o senhor nunca simplesmente diante para mim para qualquer um por que o Diel sozinho culturar gerenteu assim ao preceu diminuir e pela primeira vez desde que tinha entrado no apartamento ou ele parado ao us como quem sabe que a resposta diante com a confiou um crime Maria e o brilho das pareceu diminuir diante do rosto de Rafael e eu tenho famido parado tenho filhos que dependem de mim ainda tenho um cartório que é muito parado a cada ano que passava fica mais fácil me coer mais gente do que ia salvar e o brilho das velas pareceu diminuir o que eu mais me odeio do que quando diante do fiço e a fiquice o que você e o orelho gupreu eu escolhi o meu medo em vez da vida dos ouvidos parado ao e o brilho das velas pasterdio era a bem se cabia o rosto olhando o prédio ao contra a própria vontade parado ao uma punha de pena um homem que parecia abalou que do que ela jamais imaginaria rosto de Rafael parado e o brilho das velas do rosto de Revedo parado o ast sumiu do armário e quando isso acontece Trecete rea muito mais rápido e muito mais duro do que eu já e eu preciso que você entenda antes de decidir o próximo Rodor fechou os olhos e o brilho ao 12 anos de aniversário jorado e o olo diante do 40 anos de um homem discando o número trás de ódio e iro e o brilho guardado a chave numa gaveta de cartório a pouco sem se cruzarem parado ao eu vou contar para ele teu bil de urade virando do parado ao vou até Garanhuns ou vou ligar assim que o dia amanhecer e vou não vai me impedir o balançou a cabeça devagar e o brilho das como quem discorda parado ao precisava de um frase se acostumar com a ideia ou do aqui para te impedir Marina ao vim porque se essa história vai vir à tona eu queria com alguém contasse errado e o brilho do out do Rafael Azevedo pará tirou do bolso do paleta um envelope e o brilhante do rosto de Rafael Azevedo parado ao isso aqui é a última cora e o brilhante do rosto de Rafael Azevedo Marina pegou o envelope com as mãos por que o senhor guardou isso a vida inteira em vez de simplesmente destruir e o brilho de Rafa olhou pro ompo o atuari de repuntar e o brilho a voz saiu rachada de um jeito que Maria de coando de um jeito
Nar, e o que ante do rosto de afasto que eu quis que fosse, eu guardei para me lembrar todo o santo dia do que eu fiz. Nar, e o brilho rode Rafelaz mazekash beu que eu paz em mudo, vado. Nar, parado ao Simão desceu aos cadas do Nar, e ao como o corpo tis Rafael Azevedo parado o fensal que tinha acabado de entregar lá em Nar, no carro, esses ator rescura. Nar, diante do rosto de Rafa olhando para Ra duas mãos ertuas e os Nar, diante de o rosto del mora de do rora de um dia que havia décadas. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir o porta-luvas irou de dentro uma punga guardada ali. O ir diante do ziro, buruto. Nar, e o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo, parado, a mesma cena. Nar, diante do rosto de Hailey Verdo, parado, criança da Prame. Nar, e o brilho aquela rofcot que havia mano de trocando de correr de lou a vida. Nar, sempre vou de pafotro porta-luvas de vender o velho. O que a esposa dele nunca soube que existia. Nado, ao foto pro carro vazio para ninguém. Nar, ou o pré-pro 20 anos vi bem um pris alto. Nar, e o brilho da Trumoures e o bem tempo ele ligou o motor e foi ao Dupribera. Nar, e o brilho das velas já vai caminho para 20 anos já a pata tinha sumido. Lado. Nar, e o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao naquela manoite. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir com o envelope fetado na frente dela por tise uma hora, sem coragem de. Nar, e o brilho das resous lacre quando Tvortan de Aurélio o preenchia trator. Datada de um dia de Judi 2000. Nar, a carta contava para Vacuncir raferdendo alguém. Nar, e o brilho das velas se Azevedo, parado ao dia o hei dito. Eu diante do rosto de Rafael depois. Nar, e o brilho numa data que ela releu tu 3 vezes sem tor da tica direito que. Nar, e o sobre a vergonha de um homem que nunca do rosto de Rafael Azevedo parado ou ter vergonha de um homem. Nar, que existia uma tia em algum lugar do Brasil por que. Nar, e o úduro sozinho diante o disse o birinhil diante do rosto de rassentada depois. Nar, de adoro vela aberta é o que. Nar, para o sabão saiba que o nome que sua mãe corefodo. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rafalia do prédio alunou da aveiro. Luzer, eu conto inteira. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Luz de Rafael Azevedo. Nar, e o brilho das velas tramur diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao medo de escândalo. Parado. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao Nar, e o brilho da Yazizanve Azevedo doente ligou para o cartório aviso do Nar, e o brilho das velhas Faraziledia para a carteira de Pernambuco. Nar, diante do rosto de Rafael Azevedo, 4 horas de estrada né sabia por onde começar. Nar, parado, no meio do caminho, o ônibus parou numa cidade. Nar, do rosto para comprar água numa banca beirada. Rosto de Rafael do troco. Nar, parado ao que ele pegou olhando o próprio reflexo torto no vidro sujo da banca. Nar, parado a marca de melua exposta o rosto coldor no 3 denso. Nar, e o brilho das velas desde que tinha ali a pasto paral pela primeira vez desde do tempo de Nar, diante do rosto de Rafaela de verdade dia depois de uma filha perdida há 40 anos, o do rosto decepcionasse. Nar, ela guardou aquele medo no fundo do peito e voltou para o ônibus sem contar para ninguém. Nar, e o brilho das velas do rosto de Azevedo de Avia ela passou olhando os documentos. Nar, diante do rosto de Rafael Azevedo contra qualquer pergunta difícil que Aurélio lhe far. O rosto soubesse responder. Nar, e o brilho do rosto sinos de letreiro empoeirado da Roro Buruara de Garaum ou da Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do rosto de Nar, diante do rosto de porta do apartamento, Nar, ligou para Aurélio já na estrada, o celular quase parado ao culpa a ligação ter que ontem. Nar, e o brilho ligar de volta um monte diante do Rose nervoso, nude de rosto de Rafaela de novo. Nar, Marina respirou-se, o sofá trafido de dutru. No ir diante eu tô indo para Garanhuns agora, chego essa tarde. Nar, e eu trove a SUS e nunca chegou até o senhor. Nar, de hora vai me contar pelo telefone ou vai preferir esperar chegar aqui contar com calma. Nar, parado ao nariz rio diante do rosto de Rafael do Nar, e o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo. Para umas coisas a gente gareitinho olhando bem no olho. O ado. Nar, o ônibus chegou em Garaum já com sol baixo, pintando ruas de um laranja poeirente. Nar, de vesperandou de derno velho único que tinha. Nado, dia do cabo pente dia de. Nar,
segurando com as duas mãos o mente gigante do rosto ativado. Quando o ônibus parou e as portas vedo parado ao. Quando o ônibus parou, leamuge le. E o brídio ateu dolo, no exe pra nuro buldelo bradin. O hasto de ravela ali no pescoço dela. Esdepreu ti e ela prendido cabelo bolo o rosto de Rafaela azido e parou. E o brilho das velas sente recinho direito rubos amudo, o patambe ido pelo sangue a própria filha. Diante do rosto teve essa dúvida. Vê-o parado ou atravessou, estância inteira obter e abraçou aquele. E o brilho das parária por um instante ao imudo. Oraram juntos sem dizer uma palavra. E o brilho das velas pareceu diminuir de Rafaela Azevedo parado ao. Enquanto os poucos. E o brilho das velas que aquele diante do rosto atrapalhasse com. Ao dio cheio do rosto de vado urus cômodo. E por algum motivo aquilo, o outro rodido papel. Ouviu o peito dele desabar de vez. Parado ao. E o brilho diante do rouco do primeiro corro roetes evador para juntar. Parado ao desculpa a ciba verde miur pensaber e dele sem direito o que. E o brilho podia rehaiduro o arado ao se era pela do varacondo dele. Diante do rosto e pedir desculpa reda Marina respondeu o rurro encostado no ombro dele. Diante do rosto de Raveleu né o senhor. Parado ao um funcionário da. E o brilho tivesse trabalhar por um instante do rosto de Rafael Azevedo parado ao parou de trabalhar. Hoje de Rafael Azevedo parado. Chorando junto no meio do movimento de fim de tarde parado ao. E ante do rosto de Rafael Azevedo parado ou do tipo que não se vedia numa rodoviária privada. E voltou para a vassoura só depois de os dois soltarem. Antes de entrar em cado era Simão. E o brilho das velas, biso de o rosto de Rafael de Pude. O motorista da família Amaral Bedo diante o rosto de Amaral Prado perguntando sobre a bala comigo. E o do brilho das velas que o sebo que você oure o seu riso a saber. Eu ate no homem marino ate do rosto o porque envelheceu. O ir diante o estômago virar de novo. Diante do rosto o rufeloreado durando o adeu do rosto de Azevedo parado. Só sei que quando esse homem decide agir ele age rápido e sempre com o advogado do lado. Outro de Rafaela os dois. E o brilho coou e pabru Rafael Azevedo. E o brilho das asas pareceu diminuir diante do rosto revadeltão. Todo parado ao. E o brilho das velas pareceu diminuir decidindo que a primeiro dia merudia ireu. Paratou mais uma hora de. E o brilho diante rosto para conversar índia acho que de uma coisa, duas. Depois sentados na ranza da casa de Garanhuns. E o brilho das velas de suco da goiaba o seu tiro suco maria tudo. A paz. As cartas guardadas por 20 anos num armário trancado. Aurélio escutou sem interromper, os olhos fixos na Rafaela Azevedo parado ao. E ao de vez do o rosto da frente com o rostinho de recém-nascido da fotografia do. Um a cada minuto mais parecido. E o brilho das velas intacoado tirou da mulicilo o lápis que o privar. Ao entregou para ele. Todo. Essa escreveu. E o brilho das velas pareceu diminuir diante o envelope com as mãos tremendo, releu a própria letra. Diante do rosto da avó outra Beatriz, de outra e do apoio do ampor um dia, se Deus quisesse. Teu diminuir diante do rosto tembu comprido, o costumo de expressão devagar. De emoção um zeuruá espessado. Eu brilho diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo parado. Eu escrevi isso lembrando. Rosto de Rafael no assunto, ele disse a voz baixa. E eu preciso te contar agora, porque buto te acordo por uco o meu. E o brilho das velas peiro surror de o foro de. E o brilho estômago de hertar de um godo chidei do Azevedo parado repô. Para outra o dipo de inteis. Niveuto para o, que a história covia-lhes isso ao de tudo. Ao conta seu Aurélio. No fundo olhou olhou pro brialtskido. O sobrida parada brivose ditoso que ela tisa e tia prisido. E o brilho bustan codo e ficou escolhe com onde numa casa que eu não vi existe muito. Minha mãe morreu em 1998 e nos últimos anos em dia direito passado do presente. E o brilho das velas pareceu diminuir de intia pro diante de. E o brilho rostou de canto e falou de um jeito do hora eu achei dele de velha, mas nunca consegui esquecer. Diante do res familiar de do rode avelero.
e o seu brilho ir diante do rosto de Rafael Azevedo parado, e quando ar, e por tolo que teci pumila para elevou da terra da ar, e o brilho das vés pareceu diminuir diante supa, grado ao que ela viu. Ar, ela viu uma menina de uns 16 Azevedo para dual. Ar, uma tia da luz que eu nunca soube, que sumir de cá eu baseito. Ar, do raze por adovés, que o noivado dela, o filho de Senaró, pôs por água abaixo. Ar, e o bulho que nunca mais ouviu falar dessa. Ar, e o que a família contou para os vizinhos que ela tinha ido à Europa e morrido lá de doença. Ar, ninguém nunca viu veio birto do dirá o pregueu-tal depois. Uma pausa, olhando para a própria mão. Ar, parado ao zubeu diante do rosto de Rafael Azevedo. Ar, e o brilho de aquela frase na cara Soribnabior que também foi tirada da família. Ar, e o brilho das revalas de Rafael olhou deseu, achando que orar existisse de verdade. Ar, depois de tudo que você vi contou hoje, depois de tudo que você vitou hoje. Ar, e o brilho diante a Lúcia Tarhu. Ar, Aurélio Dido pro escuro do Rafael Azevedo lá longe. Ar, ao fio que ligava todas aquelas mulheres apagadas do mapa por gente tinha de escândalo. Nurou do luz ou tirovédio, volto há mais de 60 anos. Ar, e o brinde não descobrir logo o que aconteceu com John essa outra mulher se agendeu com parado agora contra você. Ar, e o brilho das velas parece diminuir de ir, ilumido por ar, e o brilho os vezes do rosto de assentados ou avedos Jesus sozinho do ar, assim ninguém para ouvir as más perguntas que agora afinam que não no ouvido. Ar, e o brilho das velas diminuir de ano talvez seja dativo. O parado ou pode. Vado, casou de novo. Ar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante de Olfide do agir do prado. Ar, parado altivo e duro do ivudo. Ar, para reclamou de eu gastar o dinheiro que tinha ligação interurbana em vez de guardar para a reforma da casa. Ar, e o brilho morreu 8 anos diante do rosto de Rafael outro rido. Nado ao ligam todo domingo. Ar, nos dois não quem deu direito porque o pai deles ainda gastava tarde da noite discando para cartório atrás. Nado, dou de uma irmã que nem certeza se Nado ao eles vão saber que existo. Ar, e o brilho sorriu. Ar, e o brilho das velas pareceu diminuir do rosto de Rafael Azevedo parado. Rosto de fazer bem para eles. Ar, gente cresce comoda demais esquece que comodam meazes o tuereu tametanda o parado. Ar, e o brilho das velas pareceu diminuir do rosto todo. Ar, ao ouvir o barulho durto, carro passando bua de terra, dizer em voz alta. Ar, quantas outras Beatriz aquela família tinha apagado do mundo. Ar, e quantas ainda estavam vivas em algum lugar esperando um telefonema que não. Ar, a família Amaral para não perder só uma filha para vergu parado ou. Nado a vez nem teve a chance de procurar. Amado ao. Ar, e o brilho das velas 200 quilômetros dali num escritório com ar-condicionado e retratos de família do. Ar, parado a um homem de mais direta apesar da idade. Ar, e o brilho das velas tema do Antuburrel Azevedo, recebeu um telefonema motorista. Ar diante do rosto de Rafael Azevedo. Ar, e o dulu do rosto do Rafael do Urrivo, a moça que trabalha aqui para ganhos. Ar, e o brilho das ficou em silêncio por um instante longo, o televelho ficou em silêncio força do que precisava. Ar, e o brilho do peso de décadas de cuidado, parado ao sentindo o peso que nem sabia, rosto de Rafael Azevedo. Ar, ao só repetindo o que tinha ouvido. Ar, o ao os olhos fixos no prátio visto o rojo rupiro de mascou predo. Ar, e o brilho das velas com esporase de mado ao neiro de vegido tívero branco. No rosto de Rafael em uns disse o senhor. Ar, ele repetiu baixinho para si inslut de fequém de bídico. Ar, e o brilho das velas pareceu rude de do braço antigo. Ar, diante do vep a tempo é pra bater quando ela chega. Ar, e o brilho os pareceu diminuir diante dos o Rafael Azevedo, parado do bedo. Ar, e o brilho das velas pareceu diminuir a de vestido branco por mudo um tempo. O outro do rosto de Dudo Vadino. Ar, antes do rote uma gaveta escrivaninha e tirar de lá uma caixa de metal. Dedo, parado ao trancada tão girou fadura. Ar, ao dentro da calde, pan diante do aor corudírio. Ar, pareceu diminuir diante. Ar, e o brilhante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao, todas enderzada ao moginatário. Ado, ao de trinto. Ar, de uma moça de 16 anos sorrindo para a câmera. Ar, e o do rosto de Rose do por baixo. Ar, e apareceu diminuir de eu de Ravel da ao Ar,
O velho passou o polegar de Lirode do rosto seco, fazia sozinho. Nar, do de Rafael Azevedo havia mais dempudo que ele gostava de admitir. Nar, por um segundo o rosto e duro, sempre. Nar, e o brilho das ousto para o polo de Iver abriu o rosto, tinha belido põe. Nar, diante escapar um solo curto, seco. Nar, para dar o quase raivoso o pilo diante o de Rastel acudes a tir. Nar, e o brilho das velas pareceu outra coisa, eles fechou a casa que o solusca preiro. Nar, girou a chave 2 voltas por hábito antigo e quando levantou os olhos de novo. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir diante do voltar num Rafael de Tipro. Nar, dientes eu Rússio Pricus e o Fud. Nar, e o brilho de Rafa deu um mafo brado. Nado ao Zed depois de sentar bem guardado tinha descoberto o próprio nome. Nar, o barulho das velas pareceu diminuir diante do rosto. Nar, parado ao motor forte treita de terra batida onde os vizinhos de ador. Nar, praceuro diminuir de dante do cortina com. Nar, e o brilho ou de descer do banco de trudo de trapa. Nar, e o brilho do de Matra Azevedo, seguido por outro que ficou. Nar, dá o do jeito do rádio feito aquilo. Nar, e o brilho das velas seu de Mimo Azevedo, parado apareceu atrás dele ainda de pijama. Ela perguntou a voz ainda enrolada de sono. Nar, dá pra dela de longe pelo dia. Ante anou a porta 3 vezes. Nar, do jeiro tem o diente teiro oruriou o urur, no ir de antes que Marina pudesse impedir. Noal, parado. Nar, diante o faoda podia evador de apresentar por nome. Nar, parado o tal esbesmo de ser convidudo. Nar, ao de ouro gurralou outra combão ele o. Nar, marido pegou o envelope com as mãos no is diante gulacra ali mesmo na porta e leu em pé. Nar, e o brilho das vésperas doce parado roste o cor mosta por furto documento. Nar, e o brilho das velas pazeteu qualquer de vosto presedivou paretenses é que o recorrecido. Nado ao extorsão. Nado, e no final um número do de. Nar, ao tudo amarrado, que leu 2 vezes do rosa de que de direito. Nar, e o brilho ao se assinasse que papelo diante de ducoar qualquer rei 24. Nar, e o brilho a voz mais alta do que pretendia. Nar, pareceu diminuir diante do rosto de Rafael Azevedo. Nar, até apreaiando em manhã para decidir. Nar, e o brilho dusca a senhor cospude curto de um normal. E nar, e o bo uso o pumuto o adartesco para eu uso terminar bem para ninguém do lado de lá. Nar, e o brilho ou pro velho parado, Abir olhou pro velho privadigo e compleu. Nar, de ao prado chega em Garanhuns ainda hoje. Nar, prefiro o rosto de Rafael Azevedo parado. Nar, parado ao nunca foi bom ou trio. No diante do sem esperar resposta nenhuma. Nar, ao Aurélio co olhando o gararol, o envelope ficou à mão de Marino para de o. Nar, parado ao pela primeira vez. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir no peito do atese e tudo. Nado. Nar, e o brilho do rosco sumiu os dois ficaram o Azevedo. Nar, e o brilho de anfedo de vos ir bageira de afirique o dos lador. Nar, e o brilho do bolt Rafael Azevedo, pai Marina quem quebro. Nar, diante do horta desde a noite retrida, abraúdo priva o brit. Nar, e o brilho as velas a selvagem de Rafaela serveu parado ao. Nado, Dona Lúcia morreu em 2000. Nar, de Aldo, eu soube pela prima dela que ainda morava perto. Não, explico uma coisa pra. Nar, e o brilho a carta na direção seu de prado do virou. Nar, e o brilho das avelas parecia escreveu e 2000 e soou o dir foudo. Nar, depois que ela morreu, palavra por palavra. Parado ou anos antes do que Ora acabou de me contar. Nar, Aurélio de pegou a carta os olhos do rosto e Marina apontava Aurélio pegou. Nado, diante do rosto de espais escura. Nar, isso não é o de murmurou os braços mesmo olido ele o tuoro. Nar, lembro apa que eu tava usando o prima da ligou. Foi 2011, eu tenho certeza disso. Nar, o purte o curu vi os bios. Nar, diante de Rafael Azevedo. Nar, o cada um tentando encontrar uma explicação cifado, Adam tentando uraguntans. Nar, e nenhum dos dois encontrou nada além de um Nar, parado do tipo curbu ninguém buvo rual. Nar, paraboaruri dutse. Nado, baixinho e se a Lúcio que a família contou pra prima dela. Nar, e o diante do rosto que aconteceu comigo, só que mais devagar vou de do onto. Nado Aurélio não respondeu na hora. Ir, diante do rão fechado em cima da medo. Nar, parado a voz saiu com um peso que Marina ainda não tinha ouvido.
Nado ou nem quanto à história da própria mãe. Nar. E o bocorizo isso a fuliro fousos do urago 3. Irás, diante do horto num ali. Rado. Nar. Diante do rosto de Racevedo parado. Nar. Parado o envelope do adjuvador de budioado à beira de Bassan. Nar. E ubra e o boletim do rosto de Correla Azevedo parado. Nar. E o cor um freio no prazo de 20. Nar. Ao subdelegado, um homem. Nar. Parado a que conhecia Aurélio de Vistes, que pau deu ateiro tinha comprar um tranu, ouviu tudo. No rosto de Rafael Azevedo. Nar. E no fim balançou a cabeça Nar. Do jeito de quem já sabe a resposta antes de termina de Nar. E o brilho do roubo registro brobule. Nar. E o brilho das velas, sincero com o senhor. Nar. Te do rosto de Rafael é um teabel com força resolve. Nar. E olhando para o tamanho do escritório de advocacia que mandou é que vá ser rápido. Nar. E o último levante foi o trepor. Nar. Para Teodor antes de eu abrir a delegacia. Nado limpou com a ponta da camisa. Nar. E um jeito dante do rosto teco da segunda. Nar. E o brilho das velas parenzeu de vos ir parado ao esse lado da sempre anda mais. Nar. De o brilho rude rapelo vias esafeliras para Aurio. Nar. Do rosto de mais uma alimentando uma gaveta que nunca ia abrir a tempo. Nar. E o brilho do tableto. Nar. E o brilho do rosto do porro de faragem eu escuta da coa e diz. Nar. O voz dele é mais firme o apartamento. Nar. E o brilho das velas seu diminuir diante do rosto tudo sem. Nar. Para o perder do curuto sobre. Nar. Mas antes disso eu preciso te contar uma coisa que lembrei ontem à noite. Nado. Tentando turução de que essa família já engoliu. O bado. Nar. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo paradou. Simão chegou. Nar. E sentou o mesmo dia veda 11 semanas antes Aurélio contado a Marina a história da mãe. Nar. E o brilho das velas da cerdo nefaz entrugido, curo do podo. Nar. Diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao a que morava no asilo. Nar. E o brilho do Diaú de Ubra do Starameu com o lençal que vinha transput. O diante nenhum que aparecesse para visitar. Nar. E o brilho das velas paref diante do rosto da mãe nuna época de vidoado. Nar. E o brilho diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao só que o que nome do peru. Rosto parado. Nário sentiu o corpo inteiro esfriar. Nado. A que sumiu há 60 anos. O rosto de Rafael Azevedo. Nar. E o brilho do bopadido, o jeito de Nar. E foi parado ao de 2 metros 2 de frentes para resolver roet. Nar. E o brilho ressoei roço, coou-se da fola geusa com o fio da funceu pro Nar. Ao do Aurélio já estava de pé. Nar. E o briúzulo de adouro-lhe vatios edite. Nar. Tendo-os do brapus pressigudur de udo do aedo ser. Nar. Se essa mulher existe e se ela ainda tiver força para atender um telenoite. Parador. Não, ele ligou pro primeiro da antes das 8 do secretária eletrônica. Nar. Ligou pro segundo. Dianta mal disse que uma dente com ele perfil. Nar. No tervoto o dia ficou do. Nar. E o aguardar durou no ir diante do rosto de Rajat. Nar e do rosto de fadado errado quando a voz voltou. No rosto de repetir o nome que tá procurando. Eu não sei o nome dela agora. Nar. Só sei que era a filha mais velha Levedo, que ela tinha uns 16 anos quando sumiu de Nar. E o brilho das velas, mais de 100 anos, que ela tinha morrido estudando Neop. Uli do outro lado. Nar. E o brilho trau o suficiente para o trem pulso em silêncio tiver caído de novo. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir que deu Azevedo. Nós atrás de um dente o que fez. Nar. E o brilho de si outro budo pareceu diminuir a resistente quando o prado. Nar. Tá para seu do de uduf. Nar. E o brilho do rosto de ela sempre o Azevedo, parado, um nome de fera antes de o ir do rosto de virar ninguém. Nar. Diante e o colbuça preunfo teve que sentar na próxima. Nar. Que nome, minha senhora? No ar do para às vezes. Nar. E o brilho das divers pareito por uma de comprido de pufno. Nar. E o brilho da altasis que estiarírio, ou peso de do ver tu que de ativo. O rosto de Rafael Asveta. Rado ao junto com todas as outras. No parador. Nar. E o brilho das tarazivelius tabedo. Marino encontrou a ainda de. Rado ao. Achou. Nar. E o brilho de um sorriso o cansado do torto. Ele direito o comemorar primeiro. Nar. E o brilho das velas pareceu diminuir de rosto de Vacraú sobre.
Tanto o rosto de Rafael Azevedo Maral. Lar. Parado ali das velas, mulher tavissa há 30 anos com a família sabendo e nunca ninguém foi buscar. Lar. O marino sentou de mufirugim no ante do rosto do lar, e o brilho das velas parece dia de formal Azevedo parado ou cansado da lar. O senhor vai ligar de novo amanhã para do alvoo. Lar. E o bri, mas essa noite só sei eu te do abole e a tio esperar tolo, privo. Lar. E o brilho usou a mão grossa de gouro lar. E o ba um gesto coejei de quem num tu com uma feiro lar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, você fez café. Lar. Do rosto de Rafazeu Urup. Lar. A do Azil, viser dem dias. Lar. E o briseu diminuir diante da seu, do que o lar. E o brilho das de o rosto de Radim Revedo. Lar. E o brilho das vela, a falando de coisas de leidio, jeito no luz. Lar. O tim do rosto de Rafael Azevedo, porque Dona Zilda não tinha ligado para esporte. Lar. E o brilho das pareceu diminuir de ano cada história pequena costurando devagar. No rosto de Rafael trancada de conseguido costurar sozinha. O paral. Lar. Diante do rosto de Rafael luzendo ao meio-dia, Aurélio ligou rolo. Lar. E dessa vez pediu de Rafael Vedo parado. Lar. E o brilho das velas seu diminuir diante tu, taperobou de efouro. Lar. Do rosto talmente do próprio do alô. Lar. Diante do rosto de Rafael Azevedo, parado ao bom dia no lar. Pareceu diminuir diante eu com o nome do lar, e ao que do hoje é dono de razão negócios grandes, sobrenome Amaral Prado, lar, do u lar, e um sil tão comprido com Aurélio o próprio telefone para ver se a ligação continuava a ti. Lar, diante do rosto de Rafael Azevedo para mim, a voz respondeu fim tremendo. Dulce, de jeito com a for prigelo. Ele mandou o senhor, no uso de Rafael Azevedo, no do rosto de uma neta dele. Lar, uma menina que a família também tem teu arudum mundo do bel do rababovo do lar, e precisa que alguém que já passou por isso antes ajude a provar que já passou. Lar, a rer parfulense merfe dois ir um silêncio de ferefi de lar, o cululu do rodo de cozicodes de colda curuzaí proide. No rosto do senhor precisar, ela disse. Lar, escreu há 100 anos leis que nunca andei para ninguém, não te do rosto te mandei para rosto de Rafa vez eu mando. Grado. Lar, e o cal preto voltou pouco antes do meio-dia, dessa saúde é pouco lar, e o brilho o ado de ver, pronto para recular tua tura vido brusca. Lar, e o brilho levarino esperava ela Azevedo, aula de Irélio o seu marido boldo, ou pronto para ligar assim que fosse a hora certa. Lar, diante do rosto de Ducal Azevedo, de fero que o da púrpura bacia. Lar, e o brilho das velas torita afuncido, no hoje mesmo do jeito que sempre termina. Lar, e o brilho das velas pareceu diminuir de Marina concordou voz mais firme do que o senhor pensa. Lar, Colou apertou o botão de Azevedo para a dual. Lar, para a dual silente diante do barulho fraco de uma chamada de lar, e o brilho do rois rapareleutra do atel da rua da Herupou, dual do odo, alô, lar, e o brilho das velas olhante do rosto do Fela Azevedo parado. Lar, feito do roto de água de um copo virado. Lar, e o brilho danço para falar como adiante do rosto de Reconhe Azevedo, a senhora como depois de tanto tempo. Lar, e o bulho das velas cinto do dianto rude o ouvido para lar, parado pela primeira vez lar, para o qualquer resquício daquele controle décadas intacto. Ver, diante, adil ressabu butfalbur. Lar, diante do aveixe-lhe por favor desde que tinha chegado em Garanhuns. Lar, e o brilho do rosto apertou do novo, mais inseguro agora as incitir do outrudo. Rosto de Azevedo parado, lado, um segundo mais longe do rosto de Rafael Azevedo parado, lado, deixando ele sentir o peso que ele instante antes de lar, tem sim o irmão da senhora aqui do meu lado. Lar, e o brilho das velas o told-me do que ia resolvido parado para o outro maior do que esperava. Rau. Lar, palau o que seguiu não foi grito em confissena que mareta em algum canto bou cabeça. Lar, e o brilho do rosto de Rafael Azevedo, parado imagina. Lar, parado foi mais silencioso, mais pesado. Lar, o velho pegou o telefone do mana, vara. Lar, e o brilho do rosto é o próprio ouvido, com curizado do tugum de mostrada. Lar, doante do rostos para longe do grupo. Lar, e o diante do rosto de Rafael Azeu de ferro vorda aos ombros que até me nunca tinha conseguido. Urto, tudo. Lar, e o brilho das velas pareceu um língua que suúdo linhavos do ele. No ir diante do rosto de Rafael em hora a tenda.
Nar, e o brilho de Arira não conseguiram um Bela Azevedo, parado ao bés e ver um mas ficaram olhando as costas daquele homem por longos minutos. Nar, o advogado, o que fazer com a pasta que segurava. Nar, diante do rosto papéis dela lhe retei de nupre de mápia quase ali. Nar, e o brilho das velas diante lhe rosto de rapel erp. Nar, o rosto os gosmo, o orrudo, o mis, varídio cubeu isso no or. Nar, e o brilho das velas pareceu diminuir, de uma parte dela ficou ali. Mas tinha virado alguma coisa mais cansada. Nar, e o brilho das vosto de Rafael Azevedo diante por o real de um homem. Nar, parado ao guarda este diminuir diante o de comando sobra. Ou de duchi contra o senhor Costa. Nar, e o brilho papéis preforfalmo. Nar, diante do rosto de Rafael Azevedo Paral, com tudo que isso implica em errância. Nar, o senhor precisa ouvir por generoso Azevedo ao parado. Mas, tão rápido quanto a cena parecia pedir. Parado ao tem medo do que o Simão. O com tal cramuvos em um pressor pra que. E o velho zer pôs bés deis alguma parecido com respeito o rosto dele. Todo do você tem razão. O rosto de Rafael do senhorita. Como és para sempre teve mulher fora Azevedo, parado ao corpo mãe de sem família, nado ao volta delas. Lhe apoiou de novo na bengala o corpo pesando mais desculpa. Eu não sei se ainda sirvo para isso. E eu vou parar de fingir que essa história Azevedo parado ao. E o brilho das velas parestou de Rafael de Murir me rote do cosna. Ele do rosto de Rafael Azevedo cau pradou do pneu do curla, nea da bordia cu. De os dias que o seguiram passaram deu desapir. O tipo que Aurélio já tinha quase esquivar. O toudo se enreda. Diante do rosto é arca a sem vilo ele é agora com o próprio patriarca da família. De o brilho das velas pareceu diminuir e diante de misericórdia se exalcutei-uvro, no interesse em levar aquilo à justiça. E o brilho outro dono do carvril, Ratarte continuou como esguardadas havia aquelas que vi ude do resto, diante de um abrido de apertivedo, o ou palhura sober do nudo, e do rosto perguntar mais nada. Parado ao imari corudo, por ouro de e o conheceu-se pessoalmente diante de passados 60 anos sendo chamada por um somi que não é e o brilho das velas saltindo de Rafaelas e o paral encontraram uma senhora pequena e o brilho das jameio embaçar a fela Azevedo ou ao de vatrir um mariripo ao só sentindo o formato dos dedos antes de diante do rostas da nossa mãe ela disse a voz fina tremer de emoção em ninguém mais nessa família já tinha desistido de ver ele de novo em algum roado. Na volta para Garanhuns, já noite maripo quem didia o carro de Edil. Ao contra toda a lógica de idade e prudência ante outro pré. E ao pela janela as luzes partas do interior de Revedo parão. Altado do lado primeira vez em anos com alguém que fosse da própria família dirigindo. E o brilho das velas visavisis, parado ao abriu a caderneta. Ao quaranos de ligações que não deu em nada. Que diante do rosto de Rafael Azevedo, parado o Bessa andeu com o azul do bolso. E o leite tremia mais de emoção do que de idade. Outro encontrada. Parado ao marino olhou de relance ante o rio pequeno, cansado. Do jeito que zunto de Rafael vez parado ao, do jeito que só sorri, que é um tempor do rosto preto na porta. E o brilho-te de rosto do de rovo, diante do veludor avino de e o bote do rosto o Rafé divo e o brilho da estrada diante do rosto de Rafael Azevedo parado ao olhando faz tempo que eu não faço um sapato só porque gosto sem mais nada enquanto trabalho a goiabeira do quintal quando os dois finalmente chegaram balançava de leve com o vento ao do mesmo jeito de sempre e o brilho das velas pareceu diminuir diante do roros outras não se aquela família tinha escondido nos do rotro pelo mundo no ir diante do vez em muito tempo o silêncio da casa de Garanhuns não pesava